Ali fala que ele não pode ficar preso quando ele não foi julgado, mas ele foi julgado. Ele foi julgado em primeira instância. É assim, a gente tem três instâncias. Certo. Primeiro, ele foi julgado, que foi pelo e Tribunal condenado. Do Júri, condenado, um crime hediondo. Por júri popular. Por júri popular. Então, ele tem que continuar preso, porque é um crime hediondo. Não é passível de liberdade provisória. Certo. E ainda sobre ele pesa uma condenação. Já. Foi condenado. Foi condenado. O tempo que se leva no tribunal, que pode ser um ano, 2 anos, 3 anos, enfim... Que também é um absurdo, né? Não, também, mas veja, ele já tem uma condenação e ele está cumprindo pena. Condenado. Sim, e todo este tempo está sendo contabilizado na pena dele. Claro. Então não há um prejuízo. Não é colônia de férias? Não, ali é. Né? Ali é, ali, ali é certeza. Porque você está vendo que ele joga bola, ele treina. Que prisão é essa? Tinha que dar uma pá para ele, né, gente? Não entendi, a prisão... Então, mas veja, olha o que acontece. Ele ainda tem tempo a remir. O que, que é isso? 3 dias trabalhados, ele recebe 1 dia de pena cumprido. A cada 3 dias que ele trabalha, ele recebe 1 dia de pena cumprido. Lá muito no, bem. Lá no APAC estava funcionando ao contrário, né? Cada 3 dias estava reduzindo 2 a pena dele. É, mas a lei fala em 1, né? É, o que... Na APAC, lá, é. Lá onde ele estava no último. Então, é, mas cada a lei estava reduzindo 2. A cada 3, mas 1. A lei não entendo, ninguém respeita a lei? Não. Tá. Aqui nesse país está difícil... Posso fazer só um adendo? Está confuso isso, está difícil achei, de respeitar. Eu gostaria que se a senhora pudesse me explicar, porque com certeza é o povo brasileiro que acompanhou esse caso... Não consegue entender como a legislação fez isso. Ele está para ser, inclusive, garoto propaganda? Não é, desculpe, vamos colocar. Não é a legislação. Uhum. Os operadores. É o, não. É o, foi o Supremo, através de um ministro, que delimitou que, mesmo sendo crime hediondo... Não, não, a pergunta é anterior. Tá, pergunta. Porque assim, ó, o Bruno passou. O Bruno passou por 2 prisões. Sim. Na primeira prisão. Ele foi pego com celular, ele foi pego em escuta telefônica ilegal e etc, etc. Ao invés de ser punido, ele foi transferido para uma prisão onde tem um suposto modelo de ressocialização, do qual, inclusive, ele vai virar garoto propaganda. Que bom. Que é onde dizem que ele tinha a chave das células, das celas, etc, etc. Eu não consigo entender esse sistema prisional... Peraí, nada contra os sistemas, para pessoas que realmente podem ser reabilitadas. Sim, nada contra, sim, mas uma o cara com crime não hediondo... tava. Sim, crime hediondo, não se comporta... Não, se ele não se comporta direito, vamos colocar, se ele utiliza celular dentro da cadeia, isso se chama falta grave. Falta grave, ele regride de regime, mas ele já estava em regime fechado. Sim. Porque em nenhum momento ele foi para o semiaberto. Sim. Se ele está no semiaberto, ele volta para o fechado. Mas não é o caso, ele nem tinha chegado ao semiaberto. Então... Mas a Suzane também fez errado e também estava tudo certo. Pois com é ela. Isso que eu estou falando. Aqui então, é uma bagunça. Olha, eu tenho Nosso que dizer tempo. O seguinte: na hora da gente votar, a gente tem que ver quem a gente vai votar mesmo. E quem está disposto a mudar essa lei mesmo. Não adianta a gente dar. Olha, nem. Está difícil, está difícil. Tá difícil. Mas. Milho para porco é duro. Não, e ele fala. Ele fala uma coisa que provocou uma revolta, né? Logo depois que ele foi libertado, ele dá uma declaração bastante polêmica. Olha essa, gente. Independente do tempo que eu fiquei também, eu queria deixar bem claro. Se eu ficasse lá, tivesse prisão perpétua, por exemplo, no Brasil, não ia trazer a vítima de volta. Paguei pelo meu erro. Agora... Paguei caro, não foi fácil. Eu não apagaria nada. Isso serve para mim de experiência. Pego como aprendizado e não como uma punição. Quero deixar assim bem, bem claro que eu vou recomeçar. Ele não faria nada de volta. Eu não entendi. Alguém me traduz, por favor? Ah, é porque sim. Ele fala que não traria vítima de volta. Mas ele não consegue. Ele não consegue falar Elisa. O que ele tem? Por que vítima? Realmente ela foi dela, vitimada sim. Dele, né? Ele pagou, lógico que ele pagou. Ele pagou para matar ela. Ele pagou para que exterminasse ela e o filho. Esse foi a paga que ele fez. Agora, se ele está pagando alguma coisa para a justiça, eu queria saber o que ele pagou já para a justiça. Porque, ao meu ver, ele não pagou a dívida que ele tem com a justiça.
E mais grave. De que forma foi esse pagamento que ele está fazendo? Porque eu não estou sabendo. Eu gostaria que ele me explicasse. Olha, o fato dele estar em liberdade é um tapa no rosto do brasileiro. Claro. Mais uma vez. Sim. Vergonha, né? Não. É mais uma vez um tapa no rosto do brasileiro. É para a gente repensar no que se chama justiça e no que se chama legalidade. Quando há excesso de legalidade, nós faltamos com a justiça. Essa é a verdade. Nós precisamos trabalhar com a lei junto com a justiça. O que nós estamos fazendo hoje nesse país é o inverso. Nós estamos no fio da lei, de uma lei inócua, ridícula, e esquecemos a justiça. Não, justiça já diz, justiça. Justiça. Eu não entendo muito de lei, mas isso não é justo. É óbvio que não. Eu não entendo de lei, mas justiça. Quando não uma foi lei feita, não é justa. Perdeu a mãe, perdeu a filha, um filho pequeno, o Bruninho, perdeu o pai. Perdeu a mãe. Perdeu a mãe, porque o pai ele nunca teve. Não, perdeu o pai também, porque o cara não teve nem a chance de ter um pai decente. O coitado da criança tem culpa, né? Perdeu o pai que matou a mãe, olha a história. O pai que matou a mãe, aí o pai tá solto. E não quero nem falar o pior nessa história, né? Que a gente. Que aí eu fico. Bom. Mas, Luciana, na fala dele, aí eu concordo com a doutora. Tem algo muito mais grave. Veja, além de não citar o nome da Elisa, ele fala da vítima, ele deixa claro, ele não se arrependeu de nada. Tudo vale como aprendizado. O que, que ele aprendeu? A matar e esquartejar a gente, é isso? O que, que ele aprendeu? Foi um aprendizado. Foi um aprendizado. E veja, ele está fazendo carreira. Sim, o que é pior, como carreira? Ele está fazendo seguidores e carreira. O Bruno hoje é um exemplo para muitos homens que estão matando e esquartejando. Ai, que horror. Sim, com certeza. Eu não fui parar duas vezes na delegacia por nada. Eu fui porque quem chama o Bruno de herói hoje está fazendo apologia, sim, e é o que a gente mais tem visto hoje no Face e no grupo. Apologia ao estupro e ao crime. É, o goleiro Bruno aí concedeu uma entrevista logo após também essa soltura e ele falou uma coisa que acho que o Brasil... Ninguém pode acreditar nisso, gente. Afirmou que era a guarda do filho, do Bruninho. Coloca aí. Um dia me perguntaram qual era o maior desafio da minha vida. E o maior desafio da minha vida está por vir. Aí eu tenho um dia de... Porque o destino vai nos colocar cara a cara. E eu tenho que explicar para ele tudo o que aconteceu. Isso é o maior desafio da minha vida. Eu pretendo, sim, no momento oportuno, de poder, né, trazê-lo para próximo de mim. Eu pretendo fazer isso. Brigar por ele. Sabe, Eduardo? Eu acho que quem mais sofreu com a história toda foi ele. Sim, Leci? Sim, independentemente do que tenha acontecido.